Você já se perguntou se você tem uma profissão ou se você tem uma carreira? Muitas vezes nós, como médicos, nos formamos como bons técnicos na universidade e nós saímos da universidade com uma profissão. Que nós nos definimos como médicos, mas nem sempre o fato de ser médico nos garante uma carreira de sucesso, uma carreira que realmente vai nos trazer tudo aquilo que a gente imaginou poder alcançar, poder atingir durante a nossa graduação ou durante a nossa vida como profissionais médicos. E isso a gente vai conseguir através de uma carreira planejada, organizada. Se foi o tempo em que a gente era capaz de ter sucesso única e exclusivamente por ter um diploma médico, por se formar, por se graduar no curso de medicina. Até esse próprio termo, formar-se, né, hoje está completamente desatualizado, porque tu não sai formado, tu não sai pronto de nenhuma universidade. Tu sai com algum conhecimento técnico e cada vez mais esse conhecimento técnico ele tem uma meia-vida, uma duração menor no mercado. Se a gente pensar numa área de tecnologia, talvez 3 a 6 meses que você não se atualizar, não aprender sobre uma linguagem nova, não tá aprendendo coisas novas, você vai estar completamente já fora do mercado ou obsoleto. A área da saúde também é uma das áreas que hoje, mais rapidamente, ela evolui em termos de crescimento de conhecimento médico. Tem alguns autores que falam em 18 meses, alguns autores chegam a citar que hoje o tempo de duplicação do conhecimento médico está em torno de 73 dias. Imaginem que a gente vai levar aí 2, 3 meses, ou que sejam lá 12 meses, para duplicar todo o conhecimento da área da saúde que existe no mundo. É inviável que um médico hoje se mantenha atualizado em absolutamente tudo que está sendo publicado no mundo na sua especialização ou na sua subespecialização. Imagina tudo sobre saúde. A gente tem que entender e tem que ter a humildade de que a gente não vai saber tudo. A gente tem que estar sempre se reciclando, se readaptando, aprendendo. Por isso que a adaptabilidade hoje é talvez uma das soft skills, das habilidades comportamentais mais importantes para todas as áreas, inclusive também para a área da saúde. Por quê? Porque as coisas mudam muito rápido e aquilo que nos garantia sucesso há poucos anos atrás, hoje não é mais uma garantia de sucesso. Nós temos uma alta empregabilidade ainda na área da saúde, mas muitas vezes são subempregos, são empregos que não nos remuneram tão bem assim e que às vezes fazem com que a gente se torne aí quase um prisioneiro desses empregos e a gente tem que atender muita gente, a gente baixa a qualidade do nosso atendimento, do que a gente faz, e isso muitas vezes até atrapalha da gente conseguir melhorar a nossa marca pessoal, o nosso branding no mercado. É importante que eu entenda que eu preciso estar sempre em movimento, eu preciso estar sempre aprendendo. Essa questão do aprendizado para a vida inteira, o lifelong learning, hoje cada vez é mais importante para todas as áreas, inclusive para a área da saúde. Então é importante que você entenda que você precisa planejar a sua carreira médica. Então, para isso, nós não podemos sair da universidade, sair da faculdade e simplesmente a gente agindo de acordo com aquilo que vai aparecendo. Eu vou pegando um emprego que aparece, tudo de maneira desorganizada, não planejada, eu não coloco os meus dados no papel, eu não tenho nem mesmo uma planilha do quanto que eu ganho, do quanto que eu gasto. Então é muito importante que você faça um planejamento. Não precisa ser um mega planejamento, mas você tem que ter pelo menos as diretrizes básicas da sua carreira, da sua vida na sua mão, para que você possa tomar decisões inteligentes, estratégicas e que vão fazer com que você consiga chegar aonde você quer chegar. Mas tem muita gente que não sabe nem aonde quer chegar, não estabeleceu nenhuma meta, não estabeleceu nenhum objetivo e vai levando a vida desse jeito. A nossa carreira não pode ser levada dessa maneira, porque a chance de insucesso hoje é muito grande por tudo isso que eu já falei aqui para vocês. Então, é importante que você pense na sua profissão, que ela vai sofrer uma série de mudanças ao longo da sua vida, e para isso a gente precisa ter planejamento. Tem que ter indicadores, como eu meço a evolução desses objetivos, como é que se eu estou realmente chegando próximo daquilo que eu me planejei, e isso a gente faz através de planejamento de carreira. Pense muito bem se a sua carreira hoje, se ela é organizada, se ela é planejada, se ela não estiver de acordo com esses parâmetros, de acordo com essas questões que eu estou trazendo aqui para você, talvez seja o tempo para você parar, sentar e pensar: será que eu não tenho que realmente repensar a maneira como estou fazendo as coisas? Então aqui fica essa reflexão para que você realmente entenda se você realmente tem uma profissão ou se você tem uma carreira, e se você realmente tem levado essa carreira de uma maneira planejada, organizada, para que você consiga
atingir aqueles objetivos, aquelas metas que você tanto sonhou quando você estava ainda lá sentado nos bancos da universidade. O meu nome é Carlos Eurico, eu sou médico, empreendedor, palestrante e também sou mentor de médicos e de carreira médica e estou aqui para te ajudar a fazer esse planejamento da sua carreira médica. Muito obrigado e até o próximo vídeo.